Os anos 80 deixaram músicas que o tempo nunca conseguiu apagar. Canções que tocaram no rádio, marcaram histórias e vivem até hoje. Hoje você vai relembrar 10 hits inesquecíveis que não podem faltar na sua seleção. Aumente o volume e sinta a nostalgia. Número 10. Sandra, Maria Magdalena. Lançada em 1985, Maria Magdalena marcou uma era nos anos 80 com sua atmosfera misteriosa e melodia envolvente, conquistando as rádios e se tornando um dos grandes sucessos da década. A música ajudou a definir o pop europeu daquele período e virou presença constante nas pistas e nas programações musicais, consolidando Sandra como um dos principais nomes do synth-pop oitentista. Seu refrão hipnótico atravessou gerações e segue reconhecido instantaneamente nos primeiros segundos. Até hoje, Maria Magdalena é lembrada como um clássico absoluto, capaz de transportar instantaneamente para o clima único e inesquecível dos anos 80. Número 9. Olivia Newton-John, Magic. Lançada em 1980, Magic marcou o início dos anos 80 com sua melodia suave e envolvente, conquistando as rádios e se tornando um dos grandes sucessos da carreira de Olivia Newton-John. A canção ajudou a definir o clima romântico da década e virou presença constante nas programações musicais, embalando histórias e momentos inesquecíveis. Seu refrão delicado atravessou gerações e continua sendo reconhecido nos primeiros acordes. Até hoje, Magic é lembrada como um clássico absoluto, capaz de transportar instantaneamente para a atmosfera doce e nostálgica dos anos 80. Número 8. Modern Talking, You Can Win If You Want. You pick your things in a carpet bag, rings on your finger, paint on your toe. You can win if you want it, you will win. Lançada em 1985, You Can Win If You Want marcou os anos 80 com seu som eletrônico marcante e um refrão impossível de esquecer, conquistando as rádios e se tornando um dos maiores sucessos do Modern Talking. A música ajudou a definir o pop europeu da década e virou presença constante nas pistas e nas paradas musicais. Seu ritmo contagiante atravessou gerações e segue reconhecido nos primeiros segundos. Até hoje, You Can Win If You Want é lembrada como um clássico absoluto, capaz de transportar instantaneamente para a energia vibrante e inconfundível dos anos 80. Número 7. Mr. Mister, Broken Wings. Lançada em 1985, Broken Wings marcou os anos 80 com sua melodia emotiva e atmosfera intensa, conquistando as rádios e se tornando um dos maiores sucessos do Mr. Mister. A canção ajudou a definir o lado mais emocional da década e virou trilha sonora de histórias, despedidas e lembranças marcantes. Seu refrão poderoso atravessou gerações e continua sendo reconhecido nos primeiros acordes. Até hoje, Broken Wings é lembrada como um clássico absoluto, capaz de transportar instantaneamente para o clima sentimental e nostálgico dos anos 80. Número 6. King Carnes, Bette Davis Eyes. Her hair is hollow gold, you won't have to think twice. And she'll tease you, she'll unease you, takes to make a problem. She'll let you take her home, she'll lay you on the throne, roll you like you were dice, Bette Davis Eyes. Lançada em 1981, Bette Davis Eyes marcou os anos 80 com sua sonoridade envolvente e uma interpretação inconfundível, conquistando as rádios e se tornando um dos maiores sucessos da carreira de King Carnes. A canção ajudou a definir o pop da década e virou presença constante nas paradas musicais ao redor do mundo. Seu refrão marcante atravessou gerações e continua sendo reconhecido nos primeiros segundos. Até hoje, Bette Davis Eyes é lembrada como um clássico absoluto, capaz de transportar instantaneamente para o clima sofisticado e inesquecível dos anos 80. Número 5. Huey Lewis and the News, The Power of Love. Don't need money, don't take fame. Start any sudden, it's cruel sometimes. First time you feel it, might make you say it. That's the power, makes the world go round. But it might just save your life. Feel the power of love.
Lançada em 1985, The Power of Love marcou os anos 80 com sua energia contagiante e sonoridade vibrante, conquistando as rádios e se tornando um dos maiores sucessos do Huey Lewis and the News. A canção ajudou a definir o pop rock da década e virou presença constante nas paradas musicais e trilhas sonoras inesquecíveis. Seu refrão poderoso atravessou gerações e continua sendo reconhecido nos primeiros acordes. Até hoje, The Power of Love é lembrada como um clássico absoluto, capaz de transportar instantaneamente para o clima animado e marcante dos anos 80. Número 4. Queen, Crazy Little Thing Called Love. Lançada em 1980, Crazy Little Thing Called Love marcou os anos 80 com sua pegada simples e irresistível, conquistando as rádios e se tornando um dos grandes sucessos do Queen. A canção mostrou a versatilidade da banda ao misturar rock com influências retrô, ajudando a definir o som da década. Seu ritmo contagiante atravessou gerações e continua sendo reconhecido nos primeiros acordes. Até hoje, Crazy Little Thing Called Love é lembrada como um clássico absoluto, capaz de transportar instantaneamente para a energia leve e vibrante dos anos 80. Número 3. Spandau Ballet, True. This is the sound of my soul. I wanna take it to the world. Why do I find it hard to write the next? I know that listening to Marvin. Lançada em 1983, True marcou os anos 80 com sua melodia suave e profundamente romântica, conquistando as rádios e se tornando um dos maiores sucessos do Spandau Ballet. A canção ajudou a definir o lado mais sentimental da década e virou trilha sonora de histórias de amor ao redor do mundo. Seu refrão delicado atravessou gerações e continua sendo reconhecido nos primeiros acordes. Até hoje, True é lembrada como um clássico absoluto, capaz de transportar instantaneamente para o clima romântico e inesquecível dos anos 80. Número 2. Marvin Gaye, Sexual Healing. I'm hot just like an oven, baby. When I get that feeling, sexual healing, baby. Let's make love tonight, 'cause you do it right, baby. Lançada em 1982, Sexual Healing marcou os anos 80 com sua sonoridade envolvente e clima sensual, conquistando as rádios e se tornando um dos maiores sucessos da carreira de Marvin Gaye. A canção ajudou a redefinir o R&B da década e virou referência pela sua atmosfera íntima e marcante. Seu ritmo inconfundível atravessou gerações e continua sendo reconhecido nos primeiros segundos. Até hoje, Sexual Healing é lembrada como um clássico absoluto, capaz de transportar instantaneamente para o clima sofisticado e inesquecível dos anos 80. Número 1. Rick Astley, Never Gonna Give You Up. We're no strangers to love. I've still commitments while I'm thinking of. Never gonna give you up. Never gonna let you down. We've known each other for so long. And if you ask me how I'm feeling, never gonna give you up. Never gonna let you down. Lançada em 1987, Never Gonna Give You Up marcou os anos 80 com seu refrão contagiante e energia irresistível, conquistando as rádios e se tornando o maior sucesso da carreira de Rick Astley. A canção ajudou a definir o pop da década e virou presença constante nas paradas musicais ao redor do mundo. Seu ritmo dançante atravessou gerações e continua sendo reconhecido nos primeiros segundos. Até hoje, Never Gonna Give You Up é lembrada como um clássico absoluto, capaz de transportar instantaneamente para a energia vibrante e inesquecível dos anos 80. Essas foram algumas das músicas que fizeram dos anos 80 uma década inesquecível, canções que marcaram histórias, atravessaram gerações e continuam vivas até hoje. Se alguma dessas músicas faz parte da sua vida, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sino para não perder mais viagens como essa no tempo. Nos vemos no próximo vídeo.